Ação! É sem frescura, porra! Pois é, eu fico sempre recomendando, até em São Paulo, em todos os lugares do Brasil, quando perguntou assim, onde é que eu guardo aquele filme, aquele Bang Bang, aquele não sei o que, tal, tal. Eu digo, tem no, na Cobal, no Rio de Janeiro, no segundo andar. Agora mudou, né? Pois é, mas aqui eu sou de época. Cara, tá. Desliga essa porra. Não, tudo bem, é acidente, não para a câmera. E aí eu fico sempre assim, no segundo andar, tem um lugar lá que eu nem te conhecia, Caveira. Você é um cara apaixonado pelo cinema brasileiro, né? Pelo cinema de uma forma geral, mas brasileiro também. Sim. Comecei até a fazer meus filmes também, por causa da locadora. Como é que é essa história? Eu me lembro que há muito tempo que você já tem essa paixão, né? Quer dizer, 13 anos já que está fazendo a locadora. Exatamente. Eu morava no Rio de Janeiro. E aí, qual foi o processo de evolução para você chegar até a começar a mexer, a passar para o outro lado dessas? Então, a minha história é engraçada, assim, meio inusitada também. Eu era atleta de judô profissional, competia, viajava pelo mundo inteiro lutando. E aí, em 96, eu ia para as Olimpíadas de Atlanta lutar, e aí machuquei nas vésperas da viagem, fui cortado da equipe. Aí entrei meio em depressão, assim, pô, que merda, não sei o quê. E aí tive a ideia de abrir um negócio. Não entendia nada, não entendia muito de cinema, era mais judoca, gostava mais de filme americano, era um cara, não via muito cinema nacional, e resolvi abrir uma locadora. Ia ser uma locadora só de filmes de pancadaria, que na época era o que eu gostava, assim. E aí abri lá em cima, no segundo andar. Só que aqui a Cobá é muito frequentada por artistas, muito gente de teatro, cinema. Otávio Augusto tinha um pizzaria aqui. A pizzaria era um dos sócios, ele frequentava a locadora, inclusive. E eles pediam uns filmes assim, pô, tem filme do Fellini, Tarkovsky, que filme brasileiro. Aí eu ia meio pesquisando, comprando e vendo, e fui conhecendo o cinema a partir da locadora. E aí foi, se passaram vários anos e eu comecei a fazer meus filmes também. Que idade você tem? Tenho 33 hoje. Pô, abri com 20. Menos. Parece menos. Bom, agora você é muito mais feliz quando você era aquela porra de judoca e o cacete. Não, é. Com certeza. Porque, que é menos assim, traumático, pelo menos. Também, ó, tô cheio de machucado, ó. Rompi os ligamentos do joelho. Mas era jiu-jitsu? Era judô. Judô? Mas judô aqui é demobilização. Como é que você... Pô, mas machuca pra caramba. Quando é competitivo, você treina 10 horas por dia. Não tinha uma semana que eu não tava com... Imagina a boxe tailandesa, aquelas porra. Não, com certeza. O judô é menos traumático, mas apesar disso... Você vê, o futebol é um dos esportes mais violentos que tem, se você ver. Ciclismo é o que mais mata, sabia? É mesmo? O que mais morre, neguinho, é ciclismo. Bom, voltando... A porra do cinema nacional, essa coisa maravilhosa que a gente adora. Mas... Sabe que teve um ano que eu fiz 12 de curta-metragem, um atrás do outro? Não, tem dois curtos até que a Cavide produziu que você participa, você nem sabe. É? Do Paulo Camacho, que... Sim. É... Que já tem uns 4 ou 5. É engraçado trabalhar com esses caras, sabe? Porque eu vou te contar uma coisa. Teve uma vez um cara que era um filme sobre a Baderna. Deve saber do que se trata, né? Esse eu não vi. A Baderna era o nome de uma... A Baderna era o nome de uma bailarina, sei lá se ela devia ser italiana, esse nome é italiano, né? E que se notabilizou uma certa época, virou assim uma mulher conhecida no Brasil. E parece que ela gostava de uma bagunça, né? Mas era ficção ou documentário? Não, aí o cara... Não, foi a pesquisa que o cara fez. Entendi. Era um... Não, ele fez ficção. E que tinha essa moça chamada Baderna. E que, claro, que ele queria, provavelmente, a palavra mesmo, já dar um certo marketing. Né? É, brincar com essa realidade da palavra. Mas o cara é engraçado, porque é coisa de primeiro filme, sabe? Que ele teve, eu fui de terno, azul, era verão em São Paulo, que é quente, mais quente que o Rio de Janeiro, porque tem muito asfalto, radia muito mais calor. Na Praça da Sé, eu, um sol bacana, eu esperando, porque em cinema o ator espera muito. Tem até no filme do Truffaut, ou A Noite Americana, uma mulher que é de teatro, que faz um filme, e quando vê o copião, quando vê o primeiro corte final do filme, fala assim,
Eu fiz isso tudo, eu só me lembro de ter esperado. Porque o ator às vezes espera 2, 3, 4 horas, vai pra maquiagem, não sei mais o que, tal. E aí o jogo dá 5 minutos. Pô, é um bom pedaço do filme, 5 minutos. É um plano de sequência, sim, entendeu? E, bem, e eu tava esperando, nesse momento esperar, mas eu já sou burro velho, então eu não tô nem aí, né? Só que eu tava batendo um puta de um sol, eu tava com um terno grosso de derretendo, escuro, como eu tô agora. Ideias do pessoal que veste os atores. Mas eu me vingo. E o cara falou, sabe que o cara me disse uma hora, me deu uma ordem. Ele, assim, ele tinha que estar tudo na mão dele, entendeu? Ele estava dirigindo uma cena, ele olhou para mim e disse, peraí, não sua! Eu achei divino. É, não, o primeiro sua. Filme dele. É, o cara acha que tem, sei lá, ele tem que dar ordens, né? Não sua. E aí, velho, como é que foi essa tua evolução? Eu tenho a impressão que você é bem mais feliz agora, porque o universo do cinema é muito mais rico. É. E do cinema, especificamente do cinema brasileiro, é muito interessante, tem muita coisa que quase ninguém sabe, que só a gente sabe, né? Hoje em dia eu tô totalmente envolvido com o cinema. Eu tenho a locadora, tenho uma produtora, tenho uma distribuidora de DVD só de filme brasileiro, que eu lanço em DVD todo mês 2 filmes para as locadoras e lojas. Meus amigos agora são de cinema, não são mais de judô. Sim. Minha vida mudou também. E no judô era o velho, 30 anos era o velho. Não, mas esse lugar aqui é um lugar que concentra a gente de cinema. Sim, porque ficou um lugar único. Eu recomendo pra gente de São Paulo vir aqui, sabia? Não, eu fico amarradão. Às vezes, quando eu tô aqui, eu fico indicando filme pro Eduardo Coutinho, pro Nelson Pereira. Eu, que nem entendia nada de cinema há pouco tempo. Tipo, o Guel Arraes teve aqui. Pô, leva esse filme aqui, tipo, que é um... Legal, claro, né? Tipo, um cara que você vê como ídolo, ontem, tá ali indicando o filme. É, ontem eu falei com o Sérgio Vasconcelos. E ele manifestou uma nostalgia de lugares onde as pessoas se encontravam, porque se encontrar é fundamental. Até no tempo da ditadura, o governo Médici, queriam fazer com que a Universidade de Brasília, que foi idealizada pelo Darcy Ribeiro, para haver encontro entre professores, alunos. Tem uma escola de arquitetura em São Paulo, que tu não sabe quem é aluno e quem é professor. É uma escola maravilhosa. Fica no centro da cidade, na zona da putaria. E o fundamental é que as pessoas se encontrem, entende? E o Anselmo deplorou que tinha o bar da Líder, que era um boteco, um vagabundo, que ficava na frente do laboratório da Líder, que revelava os filmes, e que a gente encontrava todo mundo lá. Então agora tem esse ponto de encontro que é o teu negócio. É, aqui as locadoras estão todas em crise. E você, né, evoluiu junto com ele, né? Quer dizer, você agora já é um realizador de cinema. Tô tentando, né? Não, você, só do fato de você botar grana para realizar um filme. Os desenhos da Tosca eu ajudei em vários. Eu sei. É, alguns eu patrocinei, outros eu ajudei o lançamento. Mas conta a tua evolução, eu estou falando demais de mim. Aliás, vamos parar de falar em mim. O que você acha de mim? Você tem um filme, deve ter tudo sobre mim. É, tem um filme seu que eu gosto muito, que é o do Bodansky, do Amazonas. Lá, como é que é o nome? É Transamazônia? Não. Bodansky, sim. É, Iracema, é, lógico, Iracema. Uma transa amazônica. Eu achei muito interessante, que eu faço documentários também. Fiz até um documentário que o João, acho que aparece, o João Velho, que é um de hip hop sobre o Rio. Ele tava numa batalha lá do Real, lá participando, a gente filmou. O Bodansky que pega filme aqui, eu até ficava sem graça assim dele vir aqui. Eu conhecia mais, olha como é que é doido, eu conhecia mais a filha dele do que ele. Aí eu falava pra assim, pô, eu conheço muito a sua filha. Aí a mulher dele falou assim, ué, mas você não conhece ele? Aí ela ficava vendo, eu falei, não, eu tenho que ver todos os filmes dele. Aí saiu em DVD, eu fui logo ver. E achei muito interessante essa parada de você... Parece que tá tudo sendo improvisado na hora ali. Tá, é uma ficção, é um documentário, você fica em dúvida. E as pessoas que estão interagindo contigo... Fiz todo improvisado. Eu chegava num... Por exemplo, tinha muita gente que não sabia... Tava rolando um filme. Não sabia que aquele troço ali é um troço que depois se viu um filme. Entendi. Tinha muita gente muito primitiva na história. E eu chegava e tinha aquela porra daquela transformação, que foi o maior blefe da história do país, né? Que, bom, os caras construíram estrada, o mato pegava imediatamente e tomava conta. Não, tinha que povoar tudo, não é bem assim. Entendi. Era uma ideia do Mário Andreasa. É, exatamente, eu acho que era o mais... Mas não tinha roteiro o filme? Você chegava não, tinha, assim... tinha uma pesquisa alentada, que foi feita pelo Orlando Senna,
anterior, tinha muito comunista na parada, e que sobre os problemas daquela região, de poceiro, de grileiro, de puta que pariu, do cara que tava ali há 10 anos, tinha nascido ali e que vinha com o negócio da história do Transamazônico, estavam imobilizando capital lá, o Silvio Santos tinha terras lá, a Volkswagen tinha terras lá, entendeu? O Vaticano tinha terras lá. Quer dizer, tinha uns barra pesada que, quer dizer, para faturar no vermelho, entende? Comprava terras devolutas lá naquela região que não tinha sido colonizada ainda. Uhum. Que era sertão. Sertão, ou seja, era mundo físico no seu estado mais brutal, mais primitivo. Né? Então tiveram essa ideia, mas essa ideia não deu certo. Não conseguiram fazer porra nenhuma. Mas o filme deu certo, né? Mas o filme acabou dando certo. O filme sim, mas a ideia da estrada transamazônica, not at all. Era mais devia ser uma jogada de lavagem de dinheiro ou de descolar grana. Não sei, que venderam muitas terras. Bom, mas... Eu tô interessado em ti, ô. Então, eu tô quase que eu te entrevistando. E como é que você... Quer dizer, eu fiz um curta agora que foi pra Cannes agora. Né? Eu fiz um curta com o pessoal, trabalhando com o pessoal do... Eu quero saber o teu percurso pra chegar no realizador. Então, aí eu tinha locadora, é muito frequentada por gente de cinema e tal, comecei a ficar amigo dessa galera. E aí começava a pedir apoio. A Denise vinha aqui, outras pessoas pedir patrocínio, alugar filme de graça. Pô, presta aí, não sei o que, apaga aí, me ajuda aí e tal. E eu comecei a acompanhar. Eu ajudava como eu podia, assim, às vezes eu conseguia comida aqui na Cobal, pro set e tal. Dava às vezes uma grana. E aí eu ia nos sets assistir esses filmes que eu apoiava. E comecei a ter vontade de fazer meus filmes também. Sim, o cinema foi te envolvendo. Exatamente. E aí eu tinha uma... comecei a namorar uma garota que fazia cinema na Estácio. E aí tinha uma ideia, um roteiro maluco, que eu, quando eu ia correr nas paineiras, me preparar pro judô, um dia um carro começou a me perseguir. Aí eu fiquei, tipo, meio tentando imaginar... Você elaborou essa perseguição imaginando um filme. Exatamente. Ah, não, eu fiz um roteiro. Aí o pessoal falou assim, pô, Cavi, faz o seu filme aí, pô. A gente monta uma equipe aqui da galera. Não, você se livrou até do pânico dessa perseguição. Sim, a gente... Até da paranoia, eu usei, elaborando um filme. Né? Eu usei isso pra fazer o roteiro. E eu não sabia como pensar o filme, tipo... decupar o filme, como botar a câmera. Aí o que eu fiz? Eu peguei todos os filmes aqui da locadora que tinham gente correndo, perseguindo, perseguições, e comecei a imaginar garimpou o meu filme e fez a edição em cima desses outros filmes. Fez tipo, a edição? Não. Pode se apropriar? Não. O que eu fiz? Eu falei assim, o primeiro plano do meu filme, eu quero que seja o mesmo plano do filme do Corra Lola. Esse segundo plano, eu quero que seja o plano do carro que eu vi no Encurralado do Spielberg. E fui decupando o meu filme aquele em função escuro de outros filmes. É. Aí passei para minha equipe, que eram vários amigos da minha ex-namorada, e a gente fez esse filme. Nunca te pego nem numa câmera. E ficou super interessante. Ficou você fez edição com esse material? Não. Eu pensei o meu filme em função dessas imagens. Exatamente. Eu imaginei a minha cena para parecer com a cena daquele filme. Expliquei pra minha equipe e a equipe filmou. Tipo, a minha direção roubado foi em cima. Quê? Não podia ter roubado. É, poderia. É sem frescura, porra. É sem frescura, porra. Tem um que é esse daqui, ó, tá alugando direto. Ah, não. Você tá alugando direto, deve ser filmão, americano, comercial, efeito especial. Tô cansado dessas coisas. Meu Eu amigo. Gosto de filme de arte, mas aqui não tem muito, né? Filme de arte. Mas esse daqui é dinamarquês, amigo. Não tem como ser cinema. Não, mas eu já vi outros filmes desse cara e não gostei. Entendi. É, eu acho que eu vou procurar ali atrás. Tá bom, vai procurar ali atrás. Aqui, meu amigo, tem um aqui que eu gosto muito. Vem aqui dar uma olhada. Ele é francês. Um autor francês, diretor francês também. Os atores franceses. Aquele diretor francês daquele festival. Do francês. Eu detestei o outro filme desse cara. Detestei. Detestou. Não é bom, não. Deve ser bom. Esse também deve ser uma porcaria.
Sabe o que eu queria? Eu queria um filme assim, da Romênia, do Tibete. Tem filme do Tibete? Ou então do leste europeu? Pô, tem uns filmes agora do leste europeu, sabe? Os melhores do mundo. O último filme que eu vi seu... Não foi isso aqui que você participou? É, o Chevrolet. É, eu tava lá no Cine PE, lá, passando um curta meu aí. Eu vi lá. Você fez mais depois, né? É, fiz. Não conto muito. Você sabe quantos filmes você fez? Não sei, não faço a conta. Mas você não guarda, assim? Não, tá... vem, num DVD cabe o quê? 4 horas e meia quase, né? E o filme já tem 90 minutos, média. Então sobra tempo, e os caras então botam assim a minha biografia, o caralho e tal. É dizer, só pegar um DVD, Eu Te Amo, tá, pega lá e tem filmes que já fez, pra que eu vou ficar eu contando? É, os caras contam. Trabalho pra filho fazer, né? É. Um trabalho de pesquisa, pai salvo. É um trabalho pra ti, você que se envolveu nessa história. É, né? Não, aqui direto vem procurar filmes, algumas vezes até em função da sua participação, às vezes por causa de diretor e tal. Aqui eu tenho muito, por exemplo, VHS ainda, por mais que o pessoal fale que não aluga mais, mas como são filmes que não tem DVD, por exemplo, filmes do Nelson Pereira, só tem VHS. Então assim, ou você vê em VHS ou você não vê. Filmes do Rui Guerra. Você podia começar a botar uma editora. Tem um filme agora que eu fiz, que eu quase pensei em te chamar, é um documentário que eu ajudei a galera da Cidade de Deus, que era uma sátira ao Canal 100. Que chama Canal 001, que era uma pelada num canto de várzea lá na Cidade de Deus. Eu narrei uma época. Então, aí a gente pegou, baseou num jogo do Fluminense, que era uma crônica do Nelson Rodrigues, e você narrava. A gente fez essa versão favela. E aí a gente falou, pô, vamos chamar o Pereio pra narrar. Mas a gente falou assim, não, mas já que é uma sátira, vamos botar um cara bem diferente, assim, pra zoar mesmo, assim, brincar, assim. E... um falso Pereio. E aí acabou que a gente usou, e o filme tá passando aí direto, aí o pessoal... acho engraçado. Quer dizer, eu tentei botar em ordem a sua evolução. Né, mas a minha evolução também é meio caótica. É tipo Santo Inácio de Loyola, que quebrou a perna e fundou a Ordem dos Jesuítas. É, tá. Né? Nunca tinha falado isso ainda não, mas realmente faz sentido. Eu comecei a fazer cineclube também, festa, lançamento de curta, projeção. Ajudei a abrir aqui o Cine Santa Teresa. Era dentro de uma igreja lá do lado do Bar do Mineiro, lá em Santa Teresa. Aí dava aquela projetor. Igreja? Aquela igreja? A gente rolava era filme, uma igreja lá. Protestante, eu acho. Anglicana. É legal que a gente passava filme lá de... Aqui é uma igreja gótica, bonita. Pô, linda por dentro. E a freira era uma freira totalmente moderna. Eu nunca vi assim. Aberta. E a gente passava filme de... traficante lá, falei, aí a pessoa falou, cara, como vai passar esse filme aqui dentro da igreja? A mulher, não, tá tranquilo, no final a mensagem é que vale e tal. Aí começou a crescer muito, eles já conseguiram aquele espaço ali do lado da subprefeitura. Onde tem o Lago do Maranhão. Santa. É. Mas começou na igreja, eu que emprestava os filmes e o projetor. Maneiro, você vê que a galera vai evoluindo. Tem um lugar também em Laranjeiras chamado Cine Buraco, que eu abri tipo um cineclube. E rolava festa lá também, que era num prédio lá chamado Favelão, ali perto da Rua Alice. Também fechamos porque a gente não tinha o pará para fazer festa. É impressionante, né? Os homens são muito mais rigorosos com atividade cultural do que com a bandidagem mesmo, por exemplo. O rico pode matar à vontade que não vai em cana. Não vai em cana. Até hoje eu estou respondendo Pimenta, aquele editor do Estado de São Paulo, que... matou a mulher pelas costas, a namorada, que não elaborou direito a separação. E aí, a mulher caída no chão, ele foi, ainda garantiu que o cara foi condenado e não tem cana. Eu fiz até depois uma série, tá até aqui, ó, que chama Mateus o Balconista. Eu peguei todas essas histórias malucas que aconteciam na locadora e escrevi e falei assim, um dia eu vou fazer um filme sobre isso. E aí eu fiz essa série e tem um episódio do fiscal, assim, que ele chega aqui... quer aprender tudo e tal, não sei o que, eu botei, zoando também, botei um cara assim, todo caricato, assim, tudo meio pela saco, assim. Sim, fala a história da dupla. A gente tinha muitos filmes aqui que eu trazia de fora, ou que diretores deixavam aqui, ou que não existiam lançado, que eu copiava, trazia de Nova York. Eu acho que tu falei da editoria, por exemplo, né, de fazer a transcrição. Sim, o Crumb, por exemplo, era um filme que só tinha em vídeo, eu passei pra DVD, que a galera queria ver. E que ver. O Nelson, eles pediam pra você transcrever. É, exatamente, o Quem é Beta, ele pediu pra botar na locadora pra passar pra DVD, eu botei. E aí, eu acho que, não sei se invejosos ou a concorrência, denunciaram a loja,
Aí veio aqui duas polícias. Foi engraçado que na hora que eles entraram, há muito tempo que eu não trabalho mais no balcão. Eu fico aqui fora, eu fico lá na produtora. E aí o cara chegou, deixou os documentos dele cair no chão. Aí eu fui meio ajudar, falei, quer uma ajuda? Aí ele falou assim, ó, pô, eu não quero uma ajuda, pô, eu vou te falar. Ele mesmo ficou sem graça, assim, que eu fui gentil com ele, assim. Aí ele falou assim, pô, cara, eu tô aqui pra não te dar uma boa notícia, não. A gente recebeu uma denúncia de que você tá copiando um DVD, fazendo pirataria aqui, e a gente veio te aprender os filmes. Aí ele já mudou de postura. Aí ele falou engraçado, que eu até lembro assim, cadê o Garfield? Que era um filme que tava no cinema, a gente nem tinha aqui. E o cara que fez a denúncia, por acaso... Que você ia querer comprar? É, exatamente. Eu falei, cara, a gente não... Aí começou a procurar, fazer um gênero assim. Aí eu falei assim, ó, você quer procurar um filme copiado? Vai ali, ó, aquela seção ali que são os filmes copiados. Mas é só filme que não tem lançado comercialmente, que não tem distribuidora, que não foi lançado no Brasil. Dele, você tava... Aí ele olhou assim, ele... Falei, é curta-metragem, ele olhou assim, tipo, ele nem sabia o que era curta-metragem, não sabia nada. Aí ele olhou assim, viu, não interessa, é copiado, copiar não pode. Aí eu falei, cara, mas o diretor veio aqui deixar o filme aqui pra mim, botar pra disponibilizar que não tem lançado. Não interessa, é contra a lei. Aí ele não tinha muito como argumentar, ele não sabia nem que ele tava fazendo direito. Aí ele saiu recolhendo tudo. Aí eu lembro que levou vários sacos assim de lixo, assim, com filmes, assim. Aí eu fui... Aí botou, você quer ir no Camburão ou você quer ir por conta própria? Falei, não, vou no Camburão, vamos lá. Aí eu fui, assim, todo mundo ficou me olhando, assim. Material, né? É, exatamente. Falei, não, você tem que ir lá pra você ver, pra contar. É, o corpo do delito. E o cara achava que ia chegar aqui e ser igual a Rua da Ufa, ali no Camelô, que ia ter os filmes do cinema, neguinho filmado e tal. E não era isso que a gente tinha aqui. Eram filmes que não tinham lançado. Curtas do Kubrick, do Fellini... Filmes que não existiam, que eu aproveitava, trazia, que neguinho, na época não tinha essa coisa de baixar filme na internet, então só tinha aqui. Queria ver filme do Andy Warren, só tinha aqui. Queria ver as animações do Alan Sieber, só tinha aqui, entendeu? Os próprios diretores deixavam aqui. E aí, infelizmente, a gente teve que tirar. É o seguinte, você já sabe, eu não preciso mais ficar dizendo para as pessoas, quando quiser pegar um filme que não tem no mercado, é aqui no Cavi. No... Na Cavide. Na Cavi... Só me chama de Cavide e chama a loja de Cavi. Acontece isso direto. É, no... Na Cobal de Botafogo. Parabéns. Valeu. E muito obrigado. Obrigado pela você. Pela sua paixão, pelo nosso trabalho. Vem cá, tu tá comigo? Agora, tem uma coisa que me deixou puto, realmente puto, que é o seguinte, eu tô aqui, né, todo dia, vocês não estão vendo, tem um cara aqui atrás, tem três pessoas aqui atrás, entendeu? O pessoal tá aqui dando sangue, entendeu? Pra fazer curtir de celular, entendeu? A gente tá aqui um tempão, e aí o que que me acontece? Presta atenção. Você já viu isso? Botei a porra na internet, dali a duas semanas, já tinha o balconista... Os caras lá fora, eles não perdem tempo. Eles pegam uma ideia boa, uma ideia genial. Uma ideia, são todas geniais. Ele vai lá, pega e pronto, transforma num longa. Um longa, quer dizer, eu tô aqui, eu não posso fazer uma pan com a câmera, entendeu? Eu não posso mexer com a porra da câmera. O cara tem até grua na porra do filme, entendeu? E aí, não satisfeito, mais duas semanas depois, o que que aparece? Dois! O dois, porra!